A comida moçambicana? É assim mesmo. Tem como? Yeah. Olha lá desse lado, não tem essa mesa aqui. Yeah. É uma ninguém nice dread. Dread default. Moçambique? Não tem como. Moçambicano, pobres. Maninho feliz. Pequenos youtubers. Yeah. Nós já comemos chama como nossa vida é. Não nos fazemos com coisa que nós não temos, é isso como nós fazemos, como vivemos. Obra de arte, artista, ele é Adriano Júnior. Se inscreva no canal dele, aí vão encontrar o link na descrição. Se inscreva se gostar do vídeo, como nós fizemos, como moçambicano vive realmente. Muito obrigado. Até a próxima vez. YOLO, YOLO, YOLO. YOLO. Se não, me valeu muito bem.